Nós vamos falar de crise agora, mas calma, um pouquinho diferente o assunto. Mais do que crise, o momento que nós vivemos é o de oportunidade. Rondonópolis, tenho o prazer de receber aqui na cidade Dado Schneider, doutor em comunicação pela PUC do Rio Grande do Sul e hoje um dos maiores palestrantes do Brasil. Por ser doutor em comunicação, especialista na área, é justamente ela, a comunicação, a sua ferramenta de trabalho e principalmente de transformação aos que hoje acompanham a palestra desta tal crise, desta tal situação que nós vivemos. O mundo mudou bem na minha vez. Mudou? Claro que mudou, olha só. Você é jovem, tá? Eu já sou bem mais velho, mas assim, você é do século passado, né, Robson? Então assim, nós somos todos do século passado. E não nos avisaram lá no século passado, lá no século XX, como é que ia ser o século XXI. E a gente achava que era a repetição do século XX, hoje era barbada viver, e não é. O século XXI é complexo, é diferente, é muito mais exigente, é muito mais rápido, e a gente não está preparado para o século XXI. E eu costumo exemplificar na palestra dizendo que quando eu tenho filhos pequenos, tá? E tenho 55 anos, e quando eu tinha a idade deles, quando eu era criança, o melhor bife na mesa ficava com os adultos. E agora que eu sou adulto no século XXI, o melhor bife na mesa fica com as crianças. Ou seja, o mundo mudou bem na minha vez. E a gente não foi preparado para o século XXI. Todos nós nos atrapalhamos um pouquinho. E eu, como eu pesquiso as novas gerações, eu dou algumas dicas de como a gente tem que se adaptar a esse mundo. Essa mudança serviu como um tapa na cara de muita gente, é isso? Bom, toda mudança é um tapa na cara. O problema é que os velhos do passado, eles não precisavam mudar porque eles não duravam, eles morriam cedo. Só que nós vamos morrer perto de 100 anos de idade. Então, uma pessoa adulta, de meia idade e velha hoje, ser velha não é problema, o problema é ser ultrapassado. Nenhum de nós pode ficar fora do mundo. Imagina o meu tio chato de 65 anos a 30 anos, ele podia ser chato porque ele morria com 70. Só que eu não posso ser chato com 55, porque eu vou morrer com 95. Eu tenho mais 40 anos de vida. Então como é que eu vou ser uma pessoa igual nos próximos 40 anos? Não, eu tenho que mudar constantemente, eu tenho que estar aberto para as mudanças. É sobre isso que eu falo. Tudo tem explicação. As fontes são imensas hoje. Só que nós não temos o hábito de pesquisar. A gente já pergunta diretamente para uma pessoa mais jovem. E ela olha para a gente assim, pô, mas é uma coisa tão óbvia, é que para eles é óbvio, eles são nativos digitais. É automático, né? Claro que é automático. E eles são nativos digitais, e nós somos imigrantes digitais. E vida de imigrante não é sopa, né? Então, a gente tem que se obrigar a aprender as coisas. Eu, por exemplo, quando eu tenho uma dificuldade no meu celular, eu vou até o fim, eu desabilito o aplicativo, eu coloco de volta, eu vou no algum tutorial no Google, para quê? Porque eu tenho que ser uma pessoa do século XXI. Eu não posso ser uma pessoa do século XX no século XXI. A gente aproveita o encontro também para conversar com o presidente da CDL, entidade que trouxe o Dado hoje para cá, né, Elis? Falando do mundo muito em crise, mas nada de pessimismo, né? O momento não é de pessimismo. É, se nós pensarmos só na crise, é muito difícil sair da crise, né? Nós estamos buscando ferramenta, estratégia e guerra para combater o inimigo. O inimigo do mercado hoje é a crise. E a CDL busca instrumento importante, porque quando você vai para a guerra tem que ter coisa importante, tem que ter munição, suplemento e planejamento estratégico. E a CDL busca isso, através dessas palestras, através dessa informação que chega até nós, e possa enfrentar essa recessão, com certeza vamos sair mais rápido possível. Declaração forte essa, né? Eles preparados para uma guerra. Estamos vencendo essa guerra, vamos vencer essa guerra agora em 2017. Qual a projeção? Aquele que está buscando informação. Aquele que a mente busca entender a tecnologia, busca entender a informação, a evolução tecnológica, com certeza vai sair primeiro, vai vencer a guerra primeiro.